estamos aqui dentro de Rio Verde. Você pela internet, você pela sua arquibancada, você pelo seu camarote. Todas as empresas que aqui estão. Quero agradecer ao Conrado e ao Eduardo também da Terra Brasilis, junto num grande trabalho. Simbora! Aí começar a disputa final antes, porém. Vem ele, Ederson de Oliveira, o Lilo. O Lilo lidera o rodeio até agora e já está com o cheque. Já está com o cheque na mão de 50 mil reais. Já está na mão dele. E agora nós vamos perceber e prestar atenção como vai ser esse cheque. Se fica com ele ou vai passar para a mão dos outros 9 grandes campeões que estão na disputa final. Em nome da BTR, quero agradecer mais uma vez o manejo e os bons tratos aos animais aqui em Rio Verde. Parabéns mais uma vez em nome da BTR, presidente Marcondes Maia. Agradecer o Kiko de Almeida Prado, doutor Kiko, médico veterinário, e sua equipe também, mais uma vez, juntos, em cima da pinta, num grande trabalho para este grande rodeio. Vai começar a disputa final! É hoje que a terra treme, oba! É hoje que a pedra rola. Esse é o som da minha terra, cheguei no som da viola. Vai começar pelo campeão supermercado Luciano Henrique de Castro de Guzolândia. Representou o Brasil nos Estados Unidos, 1.500.000 reais em prêmios. Campeão da Copa do Mundo, tricampeão brasileiro, bicampeão em Paranapuã, Pérola. Campeão em Douradina, campeão em Barretos na primeira semana também. Ele tem vários títulos, ele está lá nos Estados Unidos, ele veio para Rio Verde para presenciar esta grande disputa final no campeão supermercado Porto Pula. Oi! Aí começar a disputa final! Almir! Olá! Almir! Oi! Nós já vamos começar com o Luciano. A tela dele mostra a diferença para o líder. Lá no canto superior direito, 87,75. Estouro proporcionou aqui para o Carreirinha 92,25. Normalmente vem na direita, na contra do Luciano. Ele vai ter que dançar junto com o touro. Ele está contando tudo. Obrigado, obrigado. Alô, Flávio. Alô, Chapeuzão Dourado Company nos acompanhando também. Tudo que acontece. Alô, Vetor de Bizi. Toda a equipe. Alô, Catita também. Está todo mundo assistindo a grande final. O Brasil inteiro tá voltado aqui, tá ligado aqui. Estamos em cima da pinta, tudo pronto. Vai começar, Luciano Henrique de Castro. Uma final incrível vai começar agora em Rio Verde, é mais outra pra escrever na história. 60 anos do Sindicato Rural. Em porteira pra ele, do campeão supermercado dele, moda pra nós. Oba! No portão é Luciano, Luciano. Tá tudo pronto, doce amargo, tudo do Tercio Miranda. Tudo doce amargo, tudo do Tercio Miranda. Ele é um grande campeão, quem sabe é você. Agora! Trinta segundos no relógio, no tempo, no coque, abriu. Doce amargo, tudo embora, embora, embora. Almir Gambra. Atenção, atenção, assistência médica. Já começamos a final do Rio Verdão. O curral que o Lauro separou já começou na pressão. Olha como é que o touro vem na contramão do Luciano, na direita. E na contramão é complicado, porque o antebraço dele tá na perna esquerda, ó. Quando o touro gira pro lado contrário, aonde ele não tem o apoio do antebraço, a coisa complica. Tanto é que o Luciano, super campeão, já até olhou pro chão, ó, o semblante dele, já olhando pro chão. Começamos com 1-0 pros touros. Disputa final 2018 em Rio Verde com campeão supermercados. Em breve com vendas pela internet. Oba, oba! Sotocar! Ele tá protegendo todo, vem o Magno Alves, Magno Alves, ele é de Santana do Araguaia, no Pará. Em porteira pra ele, vem lá no fascinante touro da Companhia 2M, touro do Marcão Desmaia.
Ele é bicampeão, bicampeão em Londrina. Ele já ganhou 10 motos, um automóvel. Ele é vice-campeão brasileiro. Ele tá pronto pra lançar. Ele é bicampeão em Santana do Araguaia, na terra dele. Campeão em Quirinópolis, campeão em Araxá, Indagatuba, Penápolis, Lagoa Formosa, Aparecida de Goiânia. Pax Rio Verde mais uma vez. Muito obrigado a Pax Rio Verde mais uma vez. Junto conosco toda a diretoria da Pax, a você associado a Pax também, muito obrigado. Festa importante, valendo Rio Verde. Disputa final, final. Ele tá apontando todo o Magno Alves. O Magno Magno Alves de Santana do Araguaia, no Pará. Ele vai no portão da Pax Rio Verde pra ele. Ele tá pronto, quem sabe você. É fascinante, tudo da 2M, tudo do Marcondes Maia. 10 motos, um automóvel na carreira, vice-campeão brasileiro. Tudo pronto, ele tá no portão. Abriu a porteira na disputa final. É no fascinante. Tudo da 2M do Marcondes Maia. Olha, Rio Verde, se tem um touro desse pulando, é graças a um proprietário de touro que dá ração, trata, zela, cuida. Olha como é que esse touro articula as quatro patas no ar, ó. Quando ele articulando, ele é 4x4 de natureza. Ele bate as patas no chão com firmeza e sobe no ar, ó. Rapaz, ali não tem jeito, não. Ali é a mesma coisa que trucar o zap e você perde o dinheiro. Com Martins e Sobrinhos, Pax Rio Verde, Sementes Goiás, Faculdade Objetivo, Pedro Rio e Botas Goiás. Embora! Embora! Rouba! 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 Na moda gostosa de moda! Ele tá pronto, vem o Alan de Souza de Taubaté, São Paulo. Vai no tempo fechado, todo do Terço Miranda. A Martins e Sobrinhos, John Dilly, a porteira dele agora. Parceiro do Sindicato Rural, nos 60 anos do Sindicato Rural. Tempo fechado, todo do Terço Miranda. Foi campeão em Guararapes, o Alan. Foi campeão em Juína, Pedra Preta, Uberlândia, Ourinhos, Colorado, Popurina, Goiânia, Colatina também, Ribeirão Preto e Andeara. Em porteira pra ele, vai lançar a boiada! Delicioso! Pronto, o Alan de Souza, no tempo fechado, é todo do Terço Miranda. Abriu a porteira da Martins e Sobrinho, jogou lá fora na final, entrou na contramão, puxou ele, levou tudo embora. Tempo fechado do Terço Miranda. Ô, Câmara, ele tá indignado ali, ó. Numa final dessa, ele não poderia cair. E quando a gente fala na contramão, eu vou tentar brecar, por que que na contramão é mais difícil, ó?
Eu vou voltar de novo dentro do bridge. Observe a mão direita do Alan e a perna esquerda. Vai abrir um espaço, entra a mão direita e a perna esquerda lá. Aquele espaço é o suficiente para ele escorregar para dentro da roda, mas tá na disputa final, tá com dinheiro no bolso. Com Óticas Carol, Nutron, Dominete, Fausta, assessoria na pecuária, LCN e Belcom. Bate uma vontade louca de beijar, matar meus desejos. Bonita! Ele tá cantando tudo bem, Vanicélio de Paiva de Feijó no Acre, tá pronto! Rogério Salles Produções, parabéns por todas as aberturas, um grande trabalho por aqui. Ele vem preparando, Neurose, é tudo da 2M, tudo do Marcão Desmaia. Rogério Salles Produções nas aberturas por aqui, muito obrigado. Junto com a Mercâmara também no grande trabalho. Ao KGB, valeu Kelvis. Estrutura pronta, arena do jeito que a gente gosta, os bons tratos aos animais. Neurose, tudo da 2M do Marcão Desmaia. BTR agradece também o empenho e o grande trabalho do Rio Verde, Rodrigo Laurão e todos vocês pelo grande trabalho por aqui. Em porteira pra ele, vamos lançar! Esse cara é tricampeão em Buritis, campeão em União Bandeirantes, campeão em Ouro Preto do Oeste, campeão em Queiroz, quatro motos, ele é lá do Acre. A semana que vem o Americâmbra tá em Ariquemes, todo mundo tá lá, abriu a porteira, Neurose, é todo da 2M, o Marco Desmar! Aí ele tenta voltar! Ele vai levando, ele vai firmando opinião. O salva-vidas chegam por lá. Toda a equipe dos primeiros socorros, acontecimentos que acontece. Salva-vidas, laçadores, dá uma salva de palmas a esses caras. Você, Thiago. Isso é um acidente de percurso, acontece. A vontade do touro é tanta de pular, ó. Ele pula, prancheia e perde a relação de espaço e cai. E ali os salva-vidas já chegam para tirar o Vanicero daquela situação. O touro tentando se levantar. E a regra permite que ele monte num outro touro. Na nossa festa com o Império do Jeans, Arroz Vasconcelos, o Hospital Unimed, Valeu Matos, Quinta do Morgado, Terbone e Adorali. O touro da relação aqui, só o Dionísio vai conferir, aqui é o Maroquinha da agora, Califórnia. É agora o Maroquinha. O Maroquinha que o Luciano quis o outro touro, ok? Ah, sim. Então o rei da safra do Tércio Miranda. Rei da safra, isso. Ok? Embora! Luciano de Castro vem, ele teve repete. Ele aceitou o Rio Guarda. Ele vai no Maroquinha, touro da Califórnia. Tem porteira, vem Luciano de Castro, ele é de Cozolândia. É Maroquinha, touro da Califórnia. Tem porteira. My love, but the same old time. Só tocar! Oba! Quem lançou, foi levou com ele, entrou botando tala contra a mão pra parar. Vem pra cima, fazenda dele lá. Experiência faz diferença. Tá aí o nosso campeão mundial da Copa do Mundo. Gente, olha os bicos da bota dele aberto, ó. Quando o touro vai pulando pra cima, trocando direção, ele aposta mais nas esporas. Quando o touro entra girando, ali ele usa bem o joelho, conduz o corpo pro lado direito com muita perfeição. O porte físico dele proporciona ele fazer isso, ó. Montar com estilo. Vamos ver a nota e se ele assume a liderança. 88,75 assumiu o cheque. Consul do Oeste, Veículos Rifertil, Rio Verde Mangueiras, o Buriti Shopping Rio Verde. A voz padrão de Ciderley Klein, a narração de Arena e os comentários de Thiago Arantes. João Ricardo Vieira de Tatinga, tá pronto, João Ricardo, no impressionante. Todo do Tércio Miranda, $1.800.000 na carreira, ele tá pronto pra lançar. Iron Cowboy, três vezes campeão do The América, campeão em Quintana Ourinhos, campeão em Louisiana, campeão em Fernandópolis. Tudo pronto com ele, tem portão da Martins e Sobrinhos, vai lançar a boiada! Boiada! Oba! Oba! Oba!
Ele pronto na final. João Ricardo Vieira de Tatinga, impressionante, touro do Tércio Miranda. Santana no touro pra lançar a boiada. Vamos levar lá fora. Que agora! Oba! Oi! Oi! Segura que o verde, segura Goiás, abriu, lançou. É o impressionante, entrou na mão dele, voltando, voltando, levando, rodando pra trás, ligeiro boi. Ele acompanha João Ricardo Vieira, abrindo a perna, dando condição. Parando no boi, pulando fora de lá. Nosso João Solado da bota, hein, João? Lauro Dias, o nosso diretor de rodeio, convidou e o João atendeu, veio para Rio Verde. Esse touro girou aqui na direita e hoje veio na esquerda, ó. Era tudo que o João queria. Ele prega o antebraço na coxa e conduz o corpo para dentro da roda. Agora, olha o posicionamento do João, ó. Reto, ereto sobre o touro. Nem para frente, nem para trás. É a posição que ele tem que ficar. Olha a nota, Rio Verde. 91,25. É Rio Verde balançando na grande final dos 60 anos. Com Rio Verde e Mangueiras. E ele pegou o cheque. Tá na mão dele 50 mil. Ok, já trocou de direção. Já tinha passado por Luciano de Castro. João Ricardo Vieira pega o cheque agora. Vamos lá! Kenny Roger de Oliveira, ele é de Pereira Barreto, vai no intenso touro da Califórnia. Campeão brasileiro, campeão em Umuarama, campeão em Suzanápolis, Adamantina, Santa Fé do Sul. Campeão em Bandeirantes, campeão em São Pedro do Turvo, Santa Cruz do Rio Pardo, 500 mil em prêmios, 8 motos, um automóvel na carreira. Kenny Roger, tá prontinho, Sementes Goiás, agora! Oi! Ele pronto no touro, é você, Kenny Roger. Você tá na grande disputa final de Rio Verde, 60 anos do Sindicato Rural. Toda a diretoria do sindicato, mais uma vez o nosso muito obrigado. Todos os patrocinadores do sindicato, mais uma vez o nosso muito obrigado. Você que comprou seu camarote, você que pagou seu ingresso na arquibancada e vibra agora com esta grande final. E segue o verde, o melhor que em todos do Brasil. Agora! This is not another story. Oba, oba, oba. Ele tá pronto no intenso touro da Califórnia, moda no peito, sino Alberto. Ele tá no jeito, que me cogeiro, que me cogeiro, que me cogeiro de Pereira Baqueta, intenso é touro da Califórnia. Vale a grande disputa final, ninguém quer perder de jeito nenhum. O cheque já trocou de mão duas vezes. Em porteira pra ele. Quem sabe agora é hora. Sementes Goiás, Kenny Roger. Põe no jeito intenso, touro da Califórnia, portão. Vamos lançar a boiada! A boiada! Oba! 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 Boy, she makes me sick. Oh, Black Betty. Oh, Black Betty. She really get me high. You know that's no lie. She's so rock steady. Almir Gambra. She's always ready. Oh, Black Betty. Oh, Black Betty. Agora, Câmara, ele não tá gostando do posicionamento do touro, todo mundo empurrando. Ele só vai soltar o touro quando o touro estiver alinhado no brete, a fim dele descer as duas pernas em conjunto. O Kenny foi campeão do circuito Rancho Primavera com o pé quebrado. Ele teve um problema de saúde esse ano. No primeiro rodeio que ele voltou, ele já ganhou. Ele vai reapertar de novo a corda, dar um tempo pro touro se alinhar. Muita torcida, muita gente torcendo para ele na transmissão.
Câmara. Ele é o Kenny Roger. Agora ele vai pra cima, Kenny Roger de Pereira Barreto. É touro intenso, touro da Califórnia. Ele é campeão brasileiro em 2015. Ele foi campeão de Umuarama, Sousa, Anápolis, Adamantina, Santa Fé do Sul. Ele tá pronto pra lançar numa grande disputa final. Já ganhou 500 mil em prêmios, 8 motos, 1 automóvel. Ele tá aqui na final do melhor rodeio em touros do Brasil. Sementes Goiás tem porteira dele. Deixa a moda pra ela. Quantas léguas no ti, sensacional. Quanta dor eu sinto agora. E o que? O que? Tão distante, não lembra de mim e nem sabe que meus olhos choram. Ele tá prontinho, que me vai, ele tá prontinho. Intenso touro da Califórnia, vamos jogar pra fora. Vale a final, ninguém quer perder, a gente sabe disso, mas o portão tá do jeito que agora! Hey, what you say? Well, I remember where you were so cold. Almir Gambra. Vamos levantar, vamos chegar, Mamute, vem, moda aí! Oba! Só tocar! Oba! Oba! Estiver longe de ti, ouça esta canção, querida. Bonita, Cidele. Linda, linda, eu cantarei só pra você. Ele, o que me corre, tá nos 30 segundos, tá no clock, tá no intenso. Touro da Califórnia abriu a porteira, pediu na final. Lançou o touro, deu clock, chamando ele, levando, vem de encontro, é você. Kenny Roger de Oliveira vai parar o banho, vai até o final. Em cima da pinta, pinta! Almir Gambra. Olha. Ele tomou tanta pancada na corda. Quando tu vai pulando espichado, dando hop, skip, andando nas mãos, olha só no pescoço do Kenny como descola do peito, ó. Aquele é força que o touro tá impondo nele, ó. Observe o Eldorado Company dele na cabeça, como vai tomando mais estilingada. É muita pancada. Pulou pra frente, não vai dar a nota que ele queria. Vamos ver qual é o entendimento final dos nossos juízes. Mas ele fez o mais difícil. Completou os 8 segundos e a pancada que ele tomou no final. Esse é o nosso cowboy superação. Vamos ver a nota de Kenny Roger. Com Rio Verde Mangueiras, Buriti Shopping, Rio Verde, apoio Telmec, Guindastes. A nota chega, Thiago. 81,75. Almir Gambra. Vai continuar a disputa final. Fernando da Conceição de Pilar do Sul vai no Briga de Galo Touro da Companhia do Tercio Miranda. Ele é campeão em Guaxupé, Cajamar, Paranapanema. Campeão em Pérola, Palestina, Pedranópolis, Londrina. Bicampeão em Pilar do Sul, na cidade dele. 15 motos, 3 automóveis, 1 caminhonete. Em porteira pra lançar, boiada pra levar. Alô, Longuinho, você tá aqui também. Um abraço, meu amigo. Tem portão agora, agora! Oba! Oba! Fernando da Conceição, Fernandinho da Conceição na disputa final. Briga de Galo, Touro do Tercio Miranda, Martins e Sobrinhos, John Deere. Vai lançar a boiada! Ele pronto, abriu, mas no Briga de Galo do Tercio Miranda. Almir Gambra. Terceira vez que ele monta nesse touro, Câmara. Terceira queda. Agora tem que parabenizar o Tercio Miranda pelo investimento. No primeiro pulo, olha onde o corpo do Fernando já vai. A porteira tá abrindo e o corpo dele já tá na lateral. Ali não tem jeito. É a mesma coisa que apagar fogo com gasolina. Só vai piorando. Com JR Representações, TV Anhanguera. Com bater alto,
Sementes Caraíba, e segue seguros, a gente continua. Vambora! Vambora! Ele tá pronto, vem o Alec Cerqueira Ribeira de Guateminha, todo macaco. Ele é o Carreirinha no todo macaco, todo do condomínio Super Luz. Campeão em Perdizes, campeão em Santa Cruz do Rio Pardo, Cascavel, Patos de Minas, Uberlândia, Pompeia, Rinópolis, Conchas. Vice-campeão brasileiro por duas vezes, 500 mil em prêmio, você cagaria! Ei! Ei! Na disputa final, na 60 final. Anos do Sindicato Rural. Bora, tá pronto, olha que cerqueira aqui, perdeu Carreirinha. Ele é o Carreirinha de Guatemi, no Mato Grosso do Sul, é todo macaco, todo do condomínio Super Luz. Foi pronto, Sementes Goiás, Martins e Sobrinhos, Metalúrgica LCM. Obrigado também a Goiás, obrigado campeão supermercado, Pax Rio Verde no Tron. Sindicato Rural, 60 anos de história. Sindicato Rural trazendo sempre os melhores, 30 anos do Laurão Dias, diretor de rodeio nesta festa importante também. Obrigado a toda a diretoria, você na sua arquibancada, no seu camarote, prestigiando mais uma festa importante. Patrocinador, é importante pra ele. Vem moda pra nós! Onde? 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 Eu não me acostumei a ficar sem você. Onde você estava? Por que não aparece pra dizer um oi? Faz 5 minutos que você se foi. Tudo pronto, Alex Cerqueira! Carreirinha, Carreirinha de Guatemi. Vai no macaco, é todo do condomínio Super Luz pra ele na grande disputa final em Rio Verde. Importão pra ele, deixa tocar! Deixa tocar! Deixa tocar! Deixa eu só dar uma informação. Aproveitar que o Carreirinha vai apertar a corda de novo. O Kenny Roger, ele teve uma nota baixa pelo rendimento do touro. Teve a opção do rewide, do repete, né? Ele podia montar em outro touro, mas ele optou por ficar com a nota. That's the price you pay. Você fica à vontade do que vai acontecer agora e o que falta para trás ainda, sendo que o cheque está com o João Ricardo Vieira. É, o Carreirinha, ele entrou liderando e acabou caindo. Isso deu uma brecha grande, mas ele pode reassumir a liderança se ele tirar acima de 87,25. Esse touro girou aqui na direita, ele gira por baixo. Pode girar pros dois lados. O Carreirinha diz que tá preparado pra ele. Embora! Tá pronto, Alex Cerqueira Ribeiro. O Carreirinha tá pronto. Vai de Guatemi, Mato Grosso do Sul, no touro macaco. É touro da condomínio Super Cruz. Já mudou, foi pra frente. Tá pronto, então, pra lançar. Martins e Sobrinhos, de um dia pra ele. Favoreceu, joga pra frente, manda pra fora. Em porteira, que agora! Salomão! O porteiro Cagueira jogou! Macaco do condomínio Super Bus já viajou lá no alto, entrando, rodando, puxando na contramão, voltando no todo, mandando o braço, parando no bolo! Que mudada, Carreirinha suada! Olha, vocês vão ver no replay, tá vendo como ele joga o corpo pra frente, ó? Os dois ombros, ele joga pra cima dos dois joelhos. Esse é um dos fundamentos pra você neutralizar a força do touro, ó. Ele mergulha pra cima do cupim do touro e dessa forma ele não sente a força dele. Vamos ver se anota e se ele assume a liderança. Aguardando o julgamento de Leonardo Camargo e Rogerinho Pereira.
91,75. Rio Verde, 60 anos. Direção de rodeio, Lauro Roberto Dias. Presidente Luciano Guimarães. Ô, Amir, o João vai entregar o cheque pra ele. Se prepara, viu, João? Porque essa moçada já já tá chegando lá nos States. Olha que bonito, ó. O João e o Carreirinha conversando, ó. Um cumprimentando o outro. Uma disputa sadia que só mesmo o maior rodentouro do Brasil pode proporcionar. Embora! Continua a disputa final. Vambora, rapaziada. Vamos pegar. É clima de final. Ninguém pode perder. Ninguém pode parar. Vanicélio de Paiva. Filho de Feijó no Acre. Vai no rei da safra. Todo do Tércio Miranda. Tricampeão em Buritis. Campeão em União Bandeirantes. Campeão também em Ouro Preto do Oeste. Campeão em Queiroz. Quatro motos. Em porteira pra funcionar. Metalúrgica LCM. Plantão Pura. Vanicélio tá no jeito, tá pronto na disputa final em Rio Verde. Vanicélio de Paiva, Vanicélio de Paiva de Feijó. É rei da safra, touro do Tércio Miranda. Tem portão pra ele, quem sabe agora. Ele pediu, autorizou, jogou lá fora no rei da safra do Tércio Miranda. Vem botando o boi na mão dele, ajeitando o touro pra parar, pra levar. Vai terminar os 8 segundos, termina a montada, pula fora. Ele comemora, o Vanicelli é uma das estrelas do circuito Rancho Primavera. E esse touro também já foi campeão do circuito, campeão da equipe Roseta também. Um bom conjunto, Cambra. Agora, eu frisei agora nessa imagem aonde vai a anca do rei da safra, ó. Joga nas costas do Vanicelli e o Vanicelli breca no joelho, empurra o corpo pra trás e termina a montaria. 90,75. Por pouco ele não assume a liderança. Este é o esporte chamado rodeio, no melhor rodeio em touros do Brasil, com Smart Hotel, Empório Moscato, Cicobi, Unisaúde e Diego do Leilão. Vamos continuar, continuar, continuar. Ele é o Adalto Ribeiro Menezes de Pereira Barreto, São Paulo, vai no xodó. É touro da Califórnia, touro do Chiquinho, lá de Itacoaritinga. Vem lá o campeão brasileiro, tricampeão em Paranapã. Bicampeão em Umarama, bicampeão em Pereira Barreto, bicampeão em Chapadão do Sul. Campeão na Lagoa Formosa, Minas Gerais. Campeão em Bandeirantes, Adalto Ribeiro Menezes. Ele vai no xodó, é touro da Califórnia, vai lançar. Tem disputa final! Final! Amir, só uma informação rápida. São dois invictos na competição. O Adalto é um deles, o Adalto e o Ederson. Portanto, qualquer nota que ele tirar parando no touro, ele já assume a liderança. Esse touro deu a maior nota do primeiro dia, girando na direita, provavelmente em cima da mão do Biro. Vamos lá, Adalto! Embora! Tá prontinho, Adalto, tá prontinho, Adalto. Boi tá no jeito, Adalto, é touro show da touro da Califórnia. Boi pronto dentro do pretinho na disputa final. Em Rio Verde, o melhor contra em touros do Brasil. Laurão Dias, toda a diretoria do sindicato por aqui também. O Xodó tá no jeito, é touro da Califórnia. Ele vai lançar em porteira pra ele, quem sabe agora. Ele é o Adalto, sentou, concentrou. Ele tá pronto, ele pediu a porteira, ele autorizou, lançou. É no xodó, é touro da Califórnia. O boi entrou rodando, tá na mão dele, voltando, tá na mão dele, voltando. Ele vai em cima da pinta, ele abre a perna, ele mostra a condição. Ele parou no boi, pula fora. Fora! Esse é o artilheiro da ACR, o time de campeões. Rapaz, ele é abusado.
Ele é muito técnico e confiante do que ele tá fazendo. Ele ergueu a perna pra espolear ali, ó. Ele poderia ter perdido a montaria quando ele fez essa manobra, ó. Ele vai erguer a perna esquerda agora, ó. Ele abre a perna mostrando que tem controle total da montaria. Tá numa fase incrível. 91 pontos. Campeão Supermercados em breve com vendas pela internet. Ele já vai lá com cheque de 50 mil conto. Parabéns, Adalto, e a pressão agora é enorme no próximo. Vamos continuar, vem a última da disputa final. É incrível neste momento, vamos trocar de mão o cheque pro Carreirinha, pro Adalto. O Carreirinha já vai passar o cheque de campeão pro Adalto. Falta uma montaria. Essa é a adrenalina do rodeio. Ninguém quer perder de jeito nenhum. Tá lá, Adalto assume o cheque, assume a ponta. Mas vem aí o Ederson de Oliveira. Ele é o Lilo lá da Ilha Solteira, São Paulo. Vai no giramundo, turno do Tercio Miranda. Ele tem tudo pra tomar esse cheque, Thiago Arantes. Ele tem tudo porque o touro é excelente. Gira com muita velocidade. E olha a tela dele, ó. 85,75. Coloca ele na liderança. Já foi campeão aqui em 2016. Pode se tornar bicampeão, Cambra. Vem embora! Se ele tirar essa nota, ele é campeão. Ederson de Oliveira. Ele é o Lilo da Ilha Solteira. Ele tem que parar no giramundo todo do Tercio Miranda. Ele é campeão brasileiro. Ele é campeão de... Ele é campeão aqui. Ele já foi campeão em Rio Verde. Ele é campeão em Barretos. Ele é campeão em Douradina, Boituva, Monções, Palmital. Campeão Ilha Solteira, Alto Alegre. Campeão do Barretão. Barretão espera você 16 a 26 de agosto também. O Lauro Dias vai estar lá. A diretoria do sindicato também vai estar lá, já convido o povo também. Obrigada, galera de Divinópolis, que tá aí, a morada do Capial, que veio aqui também. Um abraço a vocês em Porteira. Aí valendo, disputa final! Chegando meio bem pertinho de setembro. Os passarinhos canta alegre por ver as matas florescendo. Ele tá pronto, o Ederson Lilo tá pronto, giramundo agora, agora, agora. Vai me entristecendo, ai, passando ai, tantos trabalhos. Ele tá prontinho, o Ederson, Ederson de Oliveira, o Lilo. Ilha Solteira, a cidade dele é giramunda, touro do Tercio Miranda. Abre o porteiro, Sementes Goiás, jogou pra fora, vai na final, entrou na mão, entrou na mão, entrou na mão, entrou na mão, voltou! Ele voltou na mão, o boi do bolo, ele vai tudo embora! Vai tudo embora! Lilo! O que acontece, Thiago Arantes? Ô, Cambra! Eu tenho certeza que Rio Verde vai dar uma salva de palmas ao Lilo. Vamos aplaudir, Rio Verde. O cara que já foi campeão aqui. E ele entrou no compasso junto com o touro. Tá vendo o braço esquerdo e a cabeça do touro? Tá junto, ó. E ele tem que acompanhar o touro até o fim dos 8 segundos naquela batida. Porém, ali ele atrasou o movimento. Olha a espinha dorsal dele torcendo pra entrar de novo no compasso com o touro. E nessa troca, ele acabou indo com o corpo pra frente, ó. Ele perdeu o sincronismo com o animal e foi tudo embora. Mas é um grande campeão, parabéns por estar na disputa final, onde muitos tentaram...